Algumas leis são super importantes para proteger nossos direitos e aumentar nosso poder de fiscalização perante o governo municipal. Uma delas é a Lei de Acesso à Informação, conhecida como LAI. A LAI regulamenta o direito de toda pessoa ter acesso às informações públicas a nível federal, estadual e municipal. Ela define claramente: o acesso é a regra, o sigilo, exceção. Ou seja, tirando alguns poucos casos onde o sigilo é legalmente estabelecido, temos direito de saber sobre tudo do governo municipal, o que pode ser solicitado. Informações sobre atividades exercidas pelos órgãos do governo e entidades sociais, utilização dos recursos públicos, informações e resultados de programas, projetos e ações do governo. Por exemplo, eu quero saber mais sobre a atual situação e ter acesso ao planejamento de Poços de Caldas para se adequar ao plano de mobilidade urbana, principalmente quanto ao atendimento de pessoas com mobilidade reduzida. Ou eu quero saber sobre o planejamento de manutenção dos pontos turísticos da cidade, ações, prazos, metas, responsáveis. Ou ainda, sobre a situação das promessas feitas durante a campanha eleitoral. Isso podemos questionar. Lógico que temos que seguir alguns passos para efetivar o pedido, seguir um modelo. Mas para isso, basta entrar em contato com o Posto Transparente, que iremos te dar todas as dicas. Importante saber também o que não entra na LAI: desabafos, reclamações, elogios, consultas sobre a aplicação de legislação e denúncias. Este tipo de conteúdo deve ser direcionado para outros canais. Por fim, é importante ressaltar que o prazo de resposta ao seu questionamento é de 20 dias, podendo ser estendido para 30, desde que você seja avisado. E o não cumprimento da LAI, considerado uma infração na gestão pública, pode gerar suspensões e até processos de improbidade administrativa aos responsáveis. Para construirmos uma nova consciência cidadã, é preciso entender profundamente sobre os nossos direitos. E a LAI é uma grande aliada neste sentido. Até a próxima! Você assistiu Poços Transparente com Gustavo Bonafé. Oferecimento Prisma Eventos 35372138 51. Visite nosso site.